Perseguição policial na BR-259, no posto da Polícia Rodoviária. É militar rodoviária em Conselheiro Pena lá, ó. Ó, ó. Isso aí com apoio de equipes de Valadares, tá? E qual foi o resultado? Aí, ó, eu te conto. Terminou com dois homens e uma mulher interceptados e presos em flagrante. O repórter Lucas Alves chega com informações. Ô, Lucas, você vai me contar desse caso. Foi perseguição? E eu já vi as fotos ali com a quantidade de droga, hein, Lucas? Boa tarde pra você. Ô, Nico, o veículo recebeu ordem de parada na BR-259, mas desobedeceu e só foram alcançados pelos militares 10 quilômetros depois do posto de fiscalização. Vou te contar tudinho. Primeiramente, boa tarde para você, para quem nos acompanha ligado no Balanço Geral. Por causa da desobediência de parada no posto de fiscalização, foi necessária a perseguição policial. E nesses 10 quilômetros da rodovia, a polícia conta no boletim de ocorrência que os ocupantes do veículo dispensaram sacolas para fora do veículo. Os policiais entenderam que se tratava de material ilícito e confirmaram com o apoio da Polícia Militar do Meio Ambiente, que foi acionada pelos policiais militares rodoviários. E a Polícia do Meio Ambiente foi ali pelo mesmo caminho da perseguição, encontraram as três sacolas com essa grande quantidade de maconha. A 10 quilômetros depois, a polícia conseguiu alcançar o carro de perseguição e nele três pessoas, dois homens e uma mulher, foram presos, encontrados neste veículo e foram presos, trazidos aqui para a delegacia de plantão da Polícia Civil. E o material ilícito, as maconhas, foram 25 barras prensadas e 6 tabletes encontrados e também trazidos aqui para a delegacia de plantão da Polícia Civil de Governador Valadares, no Vale do Rio Doce. Nico, volto com você. Quantidade exorbitante de coisas aí, né? Não adianta, né? Jogou pela janela do carro, mas a polícia vai em cima, né? Vai em cima e encontrou aí, ó. E ela tem uma identificação, né, Bebiana? Olha lá, ó. O Lucas contou aí, tem um, como se fosse um, sei lá, né? Com controle de qualidade, uma identificação. Que ele é uma boca, Bebiana? Cruz credo, cruz credo. É pra mostrar que essa droga vem da região tal, tal, tal. Deve ser isso. Eu não entendo negócio de droga, não quero saber disso também, não. O bebê até parou lá, é uma boca. É uma boca, viu, Lucas? Parece com um monte de trem furado lá, ô, Cruz Credo. Boca louca? Deus é mais. Ô, Lucas, depois você volta aqui, Lucas. Esses meninos, misericórdia, você viu a boca louca lá, né? A polícia é dentista louca também, né? Foi lá e foi pra cima, é.